Oi, pessoal que nos acompanha, vou mostrar aqui para vocês um teste que foi feito com a Gunpowder SS modificado com o cilindro de 300 bar e a válvula de 250 bar e um martelo interno de 124 gramas, ok? Foi usado chumbo Sanyang de 32,4 grains e, para quem não sabe, esse é o chumbo mais pesado que nós temos no mercado hoje disponível, tá? Ele é um chumbo que não é tão perfeito igual um alemão, igual a um JSB, igual a HN, mas ele atende o princípio que ele foi feito. Esse chumbo é um chumbo feito para caça, tá? Então ele é o chumbo mais pesado hoje que temos no nosso mercado, 32,4 grains, e ele não é um chumbo que prima muito pela precisão, mas sim pelo impacto. Então, peço desculpas para quem vê o vídeo aí, o agrupamento não é um dos melhores, mas também não me importei muito com isso, porque eu estava testando a velocidade de agrupamento a 25 jardas. Não utilizei a potência total da carabina, a carabina foi utilizada 10x10, o correto é até aumentar mais a potência, mas eu acho que isso aqui já está o suficiente. Pode-se chegar a uma potência maior com essa carabina também, colocando uma mola mais forte, tá? Mas eu acho que nesse princípio ela já ficou muito boa, tá? Não precisa mais que isso. Então foi feito o seguinte, foi feito cronometrado de 250 bar até 200 bar, certinho, de 250 a 200 bar, foi cronometrado, foi dado 19 disparos com esse chumbo Sanyang, 19 disparos. O máximo deu 1.056, o mínimo deu 1.015. A velocidade média deu 1.036 fps por segundo, foi a velocidade média. E atingiu a média de 105 joules. Hoje no mercado nacional, essa conversão é a maior conversão que você vai atingir em carabinas de PCP. Dificilmente você vai achar uma carabina de PCP mais poderosa que essa nessa conversão, ok? Nessa modificação. Depois disso, que chegou em 200 bar, eu comecei a tirar num tambor de 200 litros, de um latão de 200 litros, que tem uma chapa de aproximadamente 2 milímetros, e não me preocupei com o agrupamento, e sim mostrar como ela perfura esse latão a 20 jardas, então ela perfura até uma distância maior, mas eu fiz a 20 jardas e fui tirando um lado do outro para vocês verem os furos que ficaram no latão. Outra coisa, vou colocar as fotos para vocês verem, tanto do agrupamento quanto do latão. Quem quiser assistir o vídeo até o final, pode assistir o vídeo do agrupamento, o vídeo do cronômetro, né? A velocidade dos chumbos e também do latão. Peço desculpas, não sou nenhum atirador profissional, nem também faço competição, atiro por prazer, então meu agrupamento não é dos melhores, mas a princípio é só para mostrar para vocês o que chega a essa carabina modificada, tá? Espero que gostem, muito obrigado, até a próxima. Assistam até o final, valeu pessoal. Thank you.